O sonho do motorhome está cada vez mais perto. Sabe quanto custou esse motorhome Sprinter 416? R$435 mil. Isso, R$240 mil o veículo e R$195 mil a montagem. E com exclusividade, nós vamos mostrar para vocês todos os detalhes dessa Sprinter, que tem apenas 5,90 m de comprimento e 2,90 m de altura, já considerando os equipamentos de teto. Vamos dar um giro na parte externa e logo vamos conhecer a parte interna desse veículo e entender todos os equipamentos e qual é o custo-benefício de um motorhome Partner Custom nessas configurações. Vem comigo! Aqui no exterior do veículo, de padrão 2023, temos a nossa calota personalizada. Esse veículo, o Sprinter 416, ele pode vir de fábrica com um kit motorhome que a Mercedes oferece roda de liga e também alguns equipamentos de painel, como controle de volante, controle de rádio e outros acessórios do tipo, que torna o carro um pouco mais do que simplesmente o high-tech, que você pode comprar o pacote high-tech na Mercedes sem problema. O único carro que tem roda de liga é a Sprinter 416. A furação dela é diferente da Sprinter 516. Por mais que eles tenham a mesma roda de aro 16, esse carro tem um pneu mais alto, é um 225/75, e o pneu da 516 é um 205/75. No entanto, a furação desse carro tem um diâmetro diferente da furação da 516. Por esse motivo, nacionalmente só se comercializa roda de liga leve para esse modelo. Então, essa Sprinter hoje tem calotas exclusivas da Partner Custom, mas você pode comprar um jogo de roda de ligas leve na Mercedes e instalar no seu veículo. Então esse carro, o grande X da questão é que ele é customizável. Além da montagem padrão que ele já tem, que custou R$195 mil, você pode ainda inserir outros equipamentos. Nós vamos mostrar os que compõem e você vai entender quais outros você pode instalar nesse veículo no futuro. Além das quatro calotas de fibra de vidro padrão Partner Custom 2023, na entrada nós já temos aqui o nosso toldo estrutura de aço inox. Então ele tem toda a extensão do veículo, aproximadamente aqui um toldo de 3,30 m por 2,20 m de abertura. A estrutura dele então 100% inox, inclusive as manoplas, que normalmente essas manoplas elas são de plástico e aí acaba quebrando. No modelo então, a partir de 2023, nós estamos instalando esse todo com as manoplas também de aço inoxidável. Outra coisa muito interessante é essa porta com essa fechadura original. Nos modelos até 2022, nós instalamos as portas com fechadura independente. Qual a vantagem dessa fechadura? Você utiliza o mesmo sistema de travamento original Mercedes, tanto por chave quanto por controle remoto. Então, essa fechadura padrão do veículo, além de ter uma estética que torna o carro um pouco mais discreto, você tem essa vantagem de um fechamento uniforme e o travamento uniforme também. Nessa lateral, nós fizemos uma pintura aqui personalizada dentro da área dos vidros originais. Aqui tem um cinza galáctico e aqui tem um prata. Ambas essas tintas são padrões dentro das nossas pinturas, do nosso design. Temos também aqui a janela importada, que é uma janela de acrílico duplo. Ela é a estrutura de metal e acrílico duplo aqui. Na parte de dentro nós vamos abrir ela e fazer os acionamentos para vocês entenderem como funciona essa janela importada. As polainas do carro são originais, porém as polainas laterais foram pintadas de preto fosco para compor o padrão do carro. A outra calota traseira aqui. Na lateral do carro, como é o nosso padrão, tem duas luminárias também externas desse lado e uma luminária do outro lado. Então o carro, por ser menor do que normalmente nós montamos, ele acabou ficando com uma iluminação muito boa no exterior por se tratar de um carro pequeno com duas lâmpadas externas. Aqui nós temos iluminação Mercosul vermelha do lado direito e também nós temos a iluminação Mercosul verde do lado esquerdo. Na traseira do carro, escada de acesso ao teto. Então, uma escada bem resistente para acesso ao teto. O step do carro, que originalmente fica na parte inferior do veículo, nós trazemos ele aqui para a traseira para que nós possamos instalar um tanque de água potável de cerca de 200 litros embaixo do carro. E com isso, o step fica nessa posição. Em alguns modelos, nós instalamos o step na parte superior. Porém, como nós fabricamos muitos motorhomes envidraçados, o vidro fica nessa posição e nós temos que trazer o step para cá. E com isso, nós percebemos que ergonomicamente é mais prático que o step fique aqui. É tão fácil para instalar quanto para remover. E para que esse step saia daqui é muito simples. Você só gira essa capa, sentido anti-horário, aproximadamente umas 20 voltas, ela solta e dentro tem um cadeado de segurança que vai junto com a chave do veículo
você tem ele na mão, a qualquer momento pode substituir esse pneu. E para fechar, é só girar ele novamente e essa capa padrão Partner também se encaixa normalmente no carro. Esse estribo traseiro aqui, original do veículo, essa pintura também foi feita lá na Partner, a pedido do cliente. Essa van 416, mesmo ela sendo uma van curta, ela é uma van considerada van de carga, então ela tem os mesmos acessórios de carga, como por exemplo esse pisante aqui. Aqui na traseira do carro, por ele se tratar de um carro que tem um layout aberto, dá para perceber que você tem a visibilidade interna de todo o veículo. Nas portas, nós temos um aproveitamento aqui com os nichos laterais padrão também que nós construímos nos carros, ambos os lados, com espaço para colocar equipamento. Aqui temos uma tela de mosquiteiro, que é um padrão nosso também aqui da parte. Ela é uma tela magnética, então ela se acopla, se conecta aqui no metal. Na parte inferior aqui do bagageiro, à esquerda, nós temos um botijão de gás com válvula aqui de segurança e também com registro. Abaixo do botijão de gás nós temos uma saída de ar, que se torna uma ventilação no caso de um vazamento. O carro acompanha uma mangueira de descarte de 2 polegadas com 5 metros e uma mangueira de água potável para abastecimento do tanque ou utilização de água direta com 20 metros de comprimento. Um cabo também de entrada de energia com conectores padrão 16 amperes, stack, 3 pinos, com 20 metros de comprimento. E aqui, no lado direito, mangueira de abastecimento do tanque, mangueira azul, e a mangueira vermelha, que é para utilização de água direta. Duchinho externo, para utilização no camping ou na praia. E aqui, saída, para você possa descer com esses canos, essas mangueiras, e fechar a porta sem problema nenhum. Aqui, ligação do LED do bagageiro para iluminação. E essa parte aqui é ventilação de equipamentos, aqui conversor, inversor e carregador. E embaixo, bateria. Então, tudo ventilado, tudo bem organizado. E um carro pequeno desses ainda tem um bagageiro de aproximadamente 0,5 metro cúbico de área de carga. Aqui na traseira, quando fechado, ela tem uma curvatura que acompanha a porta. Com isso, a gente ganhou cerca de 15 centímetros aqui na cama. Quando a gente fecha essa porta aqui, ó, a gente fez todo esse aproveitamento para aproveitar mais a altura da cama. Quando você abre, uma coisa interessante nesses modelos a partir da 416 e 516, eles não tem mais aquela alça de suporte que, quando ela abre, ela engata. Ela ficava fixada nessa posição, e esses veículos novos não tem aquela alça de engate. Então, ele se tornou um pouco mais limpo, essa instalação aqui na traseira, e um pouco mais fácil, mais prático de abrir e fechar a porta, porque ela trava nessa posição aqui. Então, a porta abriu, o carro está inclinado para a direita, ainda assim a porta fica parada. Ali em cima nós temos uma câmera traseira, que é original da multimídia da Mercedes também, que já veio no carro, que já compõe todo o painel high-tech do veículo, e ela fica por fora. Agora, quando fechar a porta, vocês vão perceber, a câmera traseira fica ali. Então, ela tem uma boa visibilidade e ela tem aqueles controles de ângulo também, para quando você vai fazer uma manobra, ela controla toda a parte traseira do carro e posiciona o carro no ponto futuro, onde você vai chegar. Do lado esquerdo do veículo, nós temos a sinalização Mercosul, aqui, do lado esquerdo, verde, adesivo Partner, janela desse lado, mais uma, temos duas na direita, uma na esquerda, a calota do veículo. Aqui embaixo nós temos a saída do tanque de água servida, que esse carro aqui ele tem 2 tanques de água, um água potável, cerca de 200 litros, e um água servida, cerca de 100 litros, que fica instalado aqui logo abaixo do banheiro. Esse carro tem um baita banheiro, enorme, cerca de 1,20 m, porém ele tem um sanitário porta-pote. Então essa é uma das coisas que podem ser alteradas, customizadas no carro. Ele pode receber um sanitário fixo, com caixa fixa, ou ele pode receber um sanitário cassete, com caixa externa. Fica a critério de cada um. Essa daqui é a saída de ar do aquecedor de passagem 7 litros e ao lado um cooler que auxilia na saída do calor interno do bagageiro do aquecedor. Então, além da saída original, tem mais uma saída com um cooler forçado, além de entrada de ar inferior que fica aqui logo à frente da roda, protegida pela estrutura do carro. Na entrada do motorista, esse veículo não recebeu estribo. O cliente preferiu não ter estribo na entrada aqui. Então o carro é fluido, limpo, padrão. Nossos bancos de couro também giratórios. O painel, depois nós vamos fazer um vídeo interno mostrando, mas agora nós vamos
só mostrar o acesso, como fica o banco original aqui, com uma nova capa, uma nova modelagem, couro de uma excelente qualidade, bancos fabricados numa fábrica de excelência no Paraná. E também aqui um tapete pega-pó, que é padrão na instalação nas cabines aqui, esse tapete de proteção, além da nossa chave e faca aqui embaixo do banco e também fusível de proteção que fica ali para manter essa qualidade de instalação e também segurança na hora da viagem. Essa chave faca ela serve tanto para carregar as baterias da casa no momento que o carro está com o alternador funcionando, quanto serve para carregar a bateria do carro quando o carregador elétrico está na tomada. Então essa chave ela só deve ser acoplada após a ignição, porque o pico de ignição pode danificar os equipamentos da casa do carro. Então a calota dianteira aqui, como nós falamos, a dianteira limpa, o carro não recebeu pintura dianteira, apenas pintura lateral, adesivo da Partner. Lá na parte superior dá para perceber que nós temos um rack de teto. Então no teto desse carro nós temos duas claraboias, uma para o banheiro e uma para o corredor. Nós temos um rack no teto que serve de proteção de equipamentos, um rack auxiliar que serve como apoio de caiaque nesse caso, né? Mas pode ser apoio de prancha, apoio de vara de pesca, apoio de qualquer sistema, e ele fica acoplado em cima do rack lateral. Então além do lateral temos esse rack auxiliar. Temos um climatizador no quarto também e temos todos os sistemas de vedação do teto. O carro é limpo, então esse carro ele não tem ar-condicionado de teto, o cliente optou por não ter, então ele pode receber um ar-condicionado de teto. Esse carro não tem televisão, também é o primeiro veículo sem televisão que nós fazemos. Pode ser instalado televisão, pode ser instalado antena de TV, então ele ainda é um livro em branco e pode ser escrito suas páginas, fica a critério de cada cliente. A primeira coisa que no acesso do carro que muda totalmente a experiência dentro desse carro é esse acesso na cabine aqui. Normalmente o carro é fechado, que existe um pequeno bagageiro que você pode utilizar como porta-bagagem, porta-mala, roupas e tal. Mas para que você tenha um acesso melhor, que você possa ficar de pé na cabine do veículo, nós fazemos essa instalação aqui, dessa matriz de fibra de vidro, com iluminação aqui também. Então durante a viagem você pode colocar documentos aqui, pode colocar telefone, documento do carro, enfim, mapas, material de viagem, o que você quiser, e ainda assim você tem toda essa área de circulação. Tem a cortina de fechamento da cabine aqui, que é muito simples de fechar também. Vou só abrir aqui. E a cortina, ela é em duas partes. Essa primeira parte circula aqui até o meio e a segunda parte fecha aqui e com um botão de pressão você conecta. Então você tem privacidade em toda essa área frontal do carro. Esse banco aqui gira, como ele é um banco independente, esse banco tem um banheiro, então ele não gira porque não teria funcionalidade para esse banco girar. Na frente dele nós temos então uma chave de interligação de baterias e um fusível de proteção também, que serve para proteger a fiação que sai daqui da frente e vai até as baterias traseiras. Na hora de remover essa cortina também é bem simples. Nós temos dois sistemas de fechamento de cortina, de blackout. Nós temos esse sistema aqui, que é o sistema de cortina padrão com trilho, e nós utilizamos também o sistema magnético da Arpine. Você pode instalar, é um sistema que tem três peças, é uma para-brisa, uma para o vidro lateral e outra para o vidro do motorista. Então são três peças magnéticas que se acoplam na porta. É um sistema muito bom e nós indicamos também. Esse veículo possui apenas 3,30 m de casa internamente, por se tratar de uma van 416, modelo curto, 9 metros cúbicos, ela tem um espaço reduzido. No entanto, nós percebemos como ela é ampla internamente. Olha o tamanho dessa cozinha. Essa cozinha tem 1,30 m de comprimento. Nós temos aqui lavatório, água quente e fria. Então uma pia com fogão acoplado importado com tampa de vidro. Então você pode trabalhar na parte superior. Aqui tem um fogão com dois queimadores. Tem um tampo de madeira natural, então é uma madeira de lei. Esse tampo, eu acho que foi a coisa mais pesada que nós instalamos nesse carro, esse tampo. E ele tem um acabamento fosco, então ele tem um gloss fosco de acabamento na parte superior. Aqui na parede tem uma pastilha de acabamento, porta-tempero, aqui tem um porta-toalha original. Todo carro tem iluminação indireta, ficou muito interessante a iluminação desse carro. Ficou toda indireta. Aqui do lado da pia ainda tem uma área grande para trabalho. Aqui temos uma
faca de churrasco, o kit de faca de churrasco que o nosso cliente está levando aqui também, que é um oferecimento da Partner. A gente está ofertando isso para ele. Então, para vocês terem uma ideia do tamanho que tem essa área de cozinha aqui. Aqui, um balcão grande, cerca de 1,30 m de comprimento. Temos a cuba, temos o fogão, temos uma área de trabalho. Aqui na parte inferior nós temos a geladeira 2V. Uma geladeira padrão, com motor 12V instalado pela Gelbox. Trava de segurança. Aqui as gavetas são bem profundas, nós temos um jogo de talheres também, tudo organizado para não fazer barulho durante a viagem. Facas, garrafas pequenas, grandes, colheres, colheres de chá, tudo bem organizado para evitar o barulho durante a viagem. Então, gaveta aqui, uma gaveta, o importante é a trava no fundo, deixou a gaveta, tem uma trava. Essa aqui é a tela mosquiteira da porta de entrada, então é uma tela magnética que vai na porta de entrada aqui do veículo. Tem mais duas portas grandes aqui, um armário bem espaçoso na cozinha, cabe muito, muito equipamento de cozinha aqui. Então esse carro, mesmo sendo um carro curto, que é fácil de guardar na garagem, fácil de dirigir, econômico, ele acabou se tornando um carro extremamente espaçoso. Aqui o aéreo também, temos micro-ondas e aqui temos mais portas. Ainda não temos nenhum equipamento, nenhum acessório de cozinha, nada do cliente aqui dentro. Tem só a tomada do micro-ondas aqui, e esse aqui ainda é um espaço todo para ser explorado. Depois o cliente vai fazer a instalação das suas louças, pratos, talheres, e a gente vai provavelmente fazer o acoplamento para aproveitar todo esse espaço aqui da cozinha. Então, uma cozinha excelente, você se movimenta muito bem aqui, tem um espaço amplo, aqui iluminação indireta, tudo. Aqui tem claraboia na cozinha também para ventilar, pode abrir aqui para ventilar a cozinha. Então, o carro extremamente arejado. Depois nós vamos abrir aquelas portas traseiras e dá para perceber como o ar circula, que entra por essa porta lateral, sai pela porta traseira. Então, parar esse carro numa lagoa, numa montanha, em um lago, é maravilhoso. Outra coisa que é muito grande nesse carro, que é excepcional, é esse banheiro, que tem 1,30 m de largura para um carro com 3,30 m de casa. Esse banheiro aqui está ocupando mais de 30% da área. No entanto, ficou um banheiro excelente. Vou entrar aqui e vou demonstrar para vocês. Ó, eu vou esticar o braço lá, ó, e eu não toco na parede. Então, esse banheiro ficou muito bom. Essa aqui é a área de banho. Aqui tem a área de pia, água quente e fria. Nós fizemos aqui também um tampo mesclado com a pia de fibra de vidro, que é um molde da Partner, com um tampo de madeira natural também. Aqui tem um porta-sabonete também. A ducha fica nessa posição, então na hora do banho você pode pegar essa ducha aqui, pode deixar ela fixa, pode usar ela na mão, girar ela para cá, ela sobe, desce, tem todas essas regulagens. Tem mais uma claraboia aqui no banheiro, então na hora do banho fica muito agradável. Aqui a porta de correr, então essa porta também é algo que nós utilizamos muito. Ela tem esse material sintético aqui da louça, abre e fecha muito fácil, então dentro do banheiro sem problema nenhum. Vou sentar aqui no sanitário para perceber o tamanho que é esse banheiro. É muito grande, eu não chego lá na pia. Então 1,30 m de banheiro nesse carro ficou excelente. Temos uma duchinha aqui também no sanitário. Temos dois ralos aqui pro box, um lá na frente, um aqui atrás. Tem toda essa área de banho aqui, se movimenta perfeitamente aqui dentro. Tem um porta-shampoo na lateral, iluminação no teto, iluminação no espelho. Então o carro tem iluminação em todos os pontos. O box, ele é de fibra nas três laterais aqui. Essa lateral, aquela lateral e a parte de trás, ela é uma peça de fibra inteiriça. Nós fizemos uma matriz maleável para isso. O fundo do box é uma peça inteira e as laterais também são uma peça inteira. Então, nós diminuímos o número de emendas que tem nesse banheiro. Ainda assim, nós conseguimos fazer um banheiro customizado e ampliável. Então, ele pode ter de 60 centímetros até 1,5 m de comprimento. Então esse banheiro, ele tem essa expansão nessa matriz, além de ter esse detalhe aqui estrutural. Ficou muito legal, muito bonito esse banheiro, prático, grande, fácil de utilizar, com todo o necessário. Esse carro é para uma pessoa solteira, porém,
pode ser utilizado até por 3 pessoas. Um casal aqui no fundo, e se quiser também, pode melhorar, pode customizar ainda mais o carro, e a gente pode construir uma cama acima dos bancos da cabine. Existem N projetos, N possibilidades, assim como beliches, mas tudo isso tem que ser avaliado, porque às vezes o cliente quer um carro pequeno que leve muita gente, e nem sempre isso é possível, ou então o projeto é executado e depois o cliente acaba não gostando muito daquele carro. Então nós gostamos de participar desde a concepção do projeto até a execução final e a entrega, e garantir que todo esse processo seja 100%. Vamos mostrar aqui a janela também da cozinha. É uma janela importada de acrílico duplo, muito fácil de operar. Ela tem 2 níveis aqui, tem uma fenda e tem uma parte traseira. Se você colocar a janela na fenda, ela fica com uma pequena abertura. Durante a viagem ela ventila, ou você pode fechar ela totalmente aqui e aí ela fica vedada 100%. Quando você abre, você pode parar ela em qualquer posição com essa trava. Você, na hora de fechar, só libera a trava e aí fecha aqui. Então, a cozinha, então, falando, tem as pastilhas resinadas na parede também, que é um detalhe que o cliente não solicitou, mas nós percebemos que era necessário e resolvemos instalar também essas pastilhas. Iluminação indireta de armário, que agora os nossos carros todos têm. Iluminação indireta de teto, que é algo também que ficou muito bonito. Esse carro é 100% LED, tanto dentro quanto fora. E aqui, nessa área da cozinha, nós temos ainda um armário auxiliar. Esse carro, volto a dizer, tem só 5,90 m, e olha o tamanho desse armário. Armário superior, aqui 2 portas amplas, dobradiça com amortecedor. Aqui embaixo, mais armário. Aqui nós temos o acesso para manutenção do aquecedor, caso necessário, ele fica na parte inferior. E ainda assim tem um monte de espaço disponível para a utilização do veículo com bastante conforto. É um carro que surpreendeu todo mundo na montagem, porque por mais que ele seja pequeno por fora, ele é muito grande por dentro. Essa área traseira tem uma cama de aproximadamente 1,15 m de largura, que ela se configura de dia um sofá e à noite uma cama. Eu vou sentar aqui no sofá, mostrar para vocês como funciona o sofá. Aqui tem almofadinhas, a mesa giratória, então eu posso sentar aqui, pode sentar uma pessoa lá, eu não bato com a cabeça no teto. Ficou um armário muito bom aqui, dá para perceber o tamanho do armário. Ficaram armários muito bons, então eu tenho um acesso fácil aqui. Se eu estou montando a sala, eu posso utilizar assim, posso utilizar essa sala para janta, para uma refeição, para trabalho. Ficou uma altura muito boa também para trabalhar aqui. E essa mesa, se eu resolver, pá, preciso montar uma cama, é muito fácil de mexer nessa mesa. Você só simplesmente remove a mesa, remove o pé e coloca a mesa no lugar. Com as laterais do encosto, você faz a parte central da cama. E em cerca de 20 segundos você tem uma cama de casal montada. Esse carro tem 1,77 m de largura interna, então eu tenho 1,77 m de altura. Para mim, essa largura, ela fica no limite. O proprietário é um pouco mais baixo, então para ele vai ficar super confortável. Tem janela do lado direito, tem janela do lado esquerdo, janela importada, mosquiteiro, blackout. Então à noite fechou, tá tudo isolado. De manhã abre o mosquiteiro, abre a janela, no outro lado também, mesma coisa. Aqui nós temos carregador de celular, aqui tem os interruptores da iluminação. Porta telefone também com espaço para carregador, tem um aqui no lado direito, tem aqui também do lado esquerdo, a mesma coisa, carregador de celular aqui, 2 USB, tem interruptores e porta celular aqui. O revestimento desse estofamento foi feito de curvim, que é o couro sintético, o cliente solicitou isso, então na hora de dormir é importante colocar um tecido para ficar mais confortável. Os armários aqui então são de fácil acesso, de fácil uso. Tudo muito na mão. Eu vou abrir a porta traseira depois para mostrar, vou fazer um vídeo girando aqui e mostrar tudo que tem de detalhes dentro desse carro. E esse aqui é o nosso armário da instalação elétrica.
Aqui nós temos os disjuntores. Esse carro ele é customizável, então tem muito espaço ainda sobrando. Tomada 220 ele tem, ar-condicionado não tem, mas tem disjuntor. Lavadora não tem, mas tem o disjuntor. Disjuntor de iluminação. Aqui, geladeira, bomba de água, refrigerador, acessórios 12 volts e mais um acessório 12 volts sobrando. Então esse carro ainda tem muito que pode fazer com ele. Voltímetro de entrada, quando você liga o carro na tomada, ele mostra qual é a tensão de entrada. Chave de inversor, no momento que você liga o inversor, você pode usar as tomadas 220 volts. Aqui, LED de bomba, quando a bomba liga, ele acende o LED, então desligou, o LED desliga. Se esse LED estiver ligado durante o percurso ou com o carro parado e fora de uso, significa que há um vazamento no sistema, então ele também serve como uma leitura. Aqui nós temos controle de nível de água, tem um terço de água potável apenas, a água servida não tem, e a água, o detritos também não tem reservatório. Então esse carro, se for instalado um reservatório fixo, pode também ser instalado a leitura de tanques do detrito. Desligar o inversor aqui. Na minha cabeça aqui temos o nosso climatizador de ambiente, então é um climatizador 12 volts, é um Max Clima, que é um modelo que nós usamos normalmente nos nossos carros. Essa ventilação, eu estou sentado aqui, estou sentindo a ventilação circular, a porta está aberta, eu posso deixar a ventilação cruzada pelas janelas. Se você não tem necessidade de um ar-condicionado, não é algo importante para você, esse é o carro ideal. Se você quer instalar um ar-condicionado, mas ainda assim quer um carro pequeno, esse é o carro ideal. Se você tem uma família pequena e você quer viajar, quer conhecer e a sua garagem também não tem muito espaço, esse é o carro ideal. Então, R$ 435 mil foi o custo desse carro, 240 mil o carro, 195 mil a montagem. Então esse carro ele ainda é customizável. Ele está pronto, mas ainda assim pode receber outros equipamentos, pode receber N sistemas. Fica a critério de cada cliente. Esse carro é muito pequeno e prático, mas ele ainda assim tem espaços específicos para cada coisa. Por exemplo, aqui na parte inferior, o cliente solicitou uma espécie de cofre de porta-sapatos que tem aproximadamente uns 15 centímetros de altura e também tem esses velcros de fixação que serve para fixar o pé da mesa quando a mesa não estiver em uso. Aqui na lateral nós temos também o nosso sensor de gases, que ele é gás e fumaça importado. Importante que ele tenha essa luzinha verde. Se essa luz mudar de cor, aqui tem uma instrução que diz cada cor o que significa e inclusive quando ele perde a garantia, quando ele para de funcionar, a cor do LED avisa isso para você. Ele tem espaços específicos para cada coisa. Então nós vamos mostrar que aqui tem um bagageiro do lado direito que serve para levar os equipamentos elétricos. Aqui nós temos um transformador de 5.000 watts, que é o nosso conversor, e aqui do lado direito nós temos o nosso GW2000, que é um inversor. Então esse equipamento aqui, esse inversor, ele serve apenas para as tomadas do veículo. Com 2.000 watts de potência ele está superestimado para esse carro. Esse bagageiro com a ventilação serve especificamente para esse equipamento elétrico. Abaixo dele nós temos uma bateria de 150 amperes e do lado esquerdo, no outro bagageiro, nós temos um baú com aproximadamente 60 centímetros de altura, totalmente livre, que você pode levar a roupa de cama ou qualquer outro item que você desejar. Então nós na Partner Custom gostamos de fazer isso, carros customizados que atendem a necessidade de cada cliente. Se você tem uma necessidade especial ou quer fazer um carro com a sua cara, procura a Partner Custom que nós vamos atender e vamos ter o prazer de fazer o seu veículo e tornar o seu sonho realidade.